all targets in the AO. Où est Sando? Yada. Desde que yo un chile. Con some gear. Desde que yo otro. Con some gear. Ten calm. Who was this? Oh. Con some gear. Mati de matar gasto. Estás degustado. Desde que yo otro. Con some gear. Bueno. Aquí. No. Tenho alô, matas? Não sei. Ah! I'm with you. Obrigado. Easy, I got you. Thank you. You are my love. What the MPS is this? Dropping ammo. Mark some gear. Bom, vamos então um pote, tá? Going this. Need some recon. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. Yeah, what? UAV is out of fuel. Gas is closing in. Isto em 3 horitas, 2 fazíamos. Não, sim. Tiros? Até o fim de semana faz bem. É fixe, mano, que eles metem cenas porreiras até. Não as uso. Ah, sim, estou a dizer, cenas porreiras, estou a dizer, olha, tens uma para grau. Tens relógio, tens alguns calling cards. Pá, tens as fichas, tipo. Sim, sim, sim. Aí está ali, gente. Não vou aqui, em cima, no final. All friendlies in the safe zone. Aí as casinhas, também pronto. Allied precision airstrike incoming, beware. Vai para a minha casa. Olha, caralho. Filha da puta. Sniper rifle mark. What the nada. Porra, se não digas tanto cara, cara. Da puta. Assustou-me o boi outra vez, pena cabrão. Será que esta merda conta aqui este container?
Não tem gajas, foda-se. Já foi tudo isto. Está aqui gajo, está aqui gajo. Está down, está down, está down. Vou dar longe. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns the redeployment. Your teammate has failed. They're returning to base. It's all up to you now. Aid station located. Friendly drop bag headed your way. Need some recon. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. Não sei o que é que eu vou usar, sniper ou... Friendly drop bag, headed your way. Que fixe. Mas bem, tem que encontrar agora um baú. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Gas is moving in. New safe zone located. UAV overhead. Gente, nada. Aqui? Olha aqui. Fui para além, acho que eu vi para aqui. Para aqui. Mais inferior. Já que era visto, visto. Deixa eu deixar as casas, não. Olha aqui deve ter. Aqui já foi visto. E aqui também já foi visto. Aqui também. E cá. Nada. Gas is moving! Não, já foi todo visto aqui. Ah merda, vou deixar o hospital. Gotta get to the safe zone. Mas eu não fiz treino. Hã? A ver se tens o treino completo. Não. Pois é, várias locations. Já tens o treino? Não. Qual é que tu fizeste? Train station. Ah, já. Yeah. E o treino? Qual é? O treino é o comboio. Não. Enemy UAV overhead. Olha, diz-me que trouxeste a sniper contigo. Não. Não? Não, mas eu morri. Ah, mas quando pegaste no loadout. Ah, não. É a minha classe, não tem nenhum. Nem bilhão, não é para nenhum. Triste.
Olha, quem está a mandar aqui? Olha, chefe, tudo subterrâneo. Olha aqui. Eu estou a tentar. E passa o comboio. Ah, deve ser aí a entrada para o subterrâneo, se calhar. Não, estava a tentar ir aqui ao superstock. Vou armar em esperto. Olha, fiquei preso. Next. Olha, train station. What? Ok, estou dentro do gás. Tchau, amigo. Vais querer ir? Na outra maneira, sim. Vai mudar agora outra vez. Espero que seja para um sítio que não tenha gás. Ainda estou mais longe. Ah, e eu estou a ver o que é esta merda. Esquece, vai ser tão. Vai ser tão difícil, não há baú. Quem é que eu fui lá? Here and you return to the front line. You lose, olha. Your fight is over. Earn your way out. Broke them. Well done. Stand by for redeployment. I'm back, baby. Gas is closing in. Relocating the safe zone. To the marked location and secure the area. Oh, esse nem aqui no teatro tem baús? Não. Bom, vamos até o teatro. Sorry. Espera aí. Já viste no questão? Ah, já vi, já dei volta isso. Vou ver aqui no restaurante da frente. Enemy UAV overhead! I'm with you. Please. We're in the safe zone. Trinta balas. Será que aqui no storage tem muita gente? Provavelmente. Enemy UAV overhead! Nada. Anda tudo com classes pré-definidas, foda-se. Nada. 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 Já abriram esta merda toda. Já estamos no fim dos jogos. Ah, tá bem, mas eles podiam fazer tipo um reset, né? Não. Get me some recon! This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover.
LMG, here. Spotted an assault rifle. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Tá tudo visto aqui, xa. Yeah. Eu também dei um flash de pro VIP. Vamos matar os dois. Aqui tem baús. Sim. Pelo menos dois. Planting Claymore! Eu tenho, tio. Não vou ver aqui. Gas is inbound. Marking to safe zone. Moving. Não queres ir matar aqui os gajos? Displacing. Ok, não conta aí. Contract failed. Vai lá. Eu te ajudo. Também faço o verde e puxo na mão, como estou cansado e amanhã tenho que ir trabalhar. Está tudo bicho nesta merda. Vamos ver se também acaba esta merda do. Está aqui o gajo comigo. Estou aí. Onde é que eles estavam? Foi por ali. Going there. Estão ali. Hostile sighted. Estão aí. I'm on the move. Ali. Marking hostile. Hard contact. Thank you. Que hambre. Sim senhor, eu gostei deste. Já está tudo aqui. Deste aqui. Uma classe já pré-definida, mas pronto. Hello, motherfuckers! I'm a fucking lion! Hey, podes comprar um UAVzinho? Podia. Primeiro. Gas is moving in. New safe zone located. Está ali, gente. Nice! Drop bag inbound. Allied UAV overhead. Anda a buscar o dinheiro, calma. Por quê? Vai comprar tudo. But I have. Está tudo ali. Yeah. É ali onde vai chave. Eu acho que não ia já para aí. Gas is inbound. É, vamos por baixo.
Queres que lance o UAV? All friendlies in the safe zone. Olha, acho que ficávamos por aqui. Acho que não, ficávamos por aqui. Ficávamos. Mas aqui está um bocadinho expostos. Eu estava ali dentro daquelas escadas. Vamos aqui. Vamos olhar para trás ou para a frente. Bom, também não falta muito, só falta 18. 18 não, 16. Americano, pam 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 pam. Tem escudos? Tem. Quantos? 8. Oh, that's very nice. Gas is moving in. New safe zone located. Ok, devemos pelas escadinhas. Até aqui. Tá, o gajo está na porta. Que foi daí? Gas is inbound. Come on, toughen up. Pô, você não me vê, cara. Friendly recon online. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. Peraí, não vamos pelas escadas, não. Vamos mesmo por fora. Aqui para além já tem mais vantagem. Vamos ficar aqui à espera. Este está mesmo em cima de nós. UAV is out of fuel. Returning to resupply. Dá-me a vontade de subir. Deixa aí, filho da puta. Gas is moving in. New safe zone located. Acho que temos mesmo de subir. Não, deixa eu os matar. Less than 10 remain. You're close now. Nós temos que entrar. Smoke one. Tá aqui um perto. Também. À direita. Gas is closing. Get to the new safe zone. You're losing ground. Only 5 left. Aqui um mesmo em cima. Estás a ver? Estás por cima. Já está em baixo? Está. Está atrás. Nice! Oh, that's very fucking well! Ah, pois é! Já não ganhamos um aquilhões!